Cerca de 515 mil galões de água potável vão ser enviados para 38 municípios do Amazonas afetados pela cheia dos rios. O repasse foi feito hoje pela Fundação Nacional de Saúde. 25 mil galões de água potável, cada um com 5 litros, já foram enviados para Tabatinga, Benjamin Constant, Santo Antônio do Içá, Atalaia do Norte, São Paulo de Olivença, Amaturá, Alvarães e Fonte Boa. Vamos aproveitar a logística, que é a logística do modal fluvial, e nós vamos inserir junto a água potável para os municípios afetados pela enchente e para as famílias que sofrem hoje com essa enchente e, obviamente, que sofrem na busca de água potável. Outros 30 municípios também devem receber a água nos próximos dias. Da vinda desses 515 mil galões de água, é muito importante nesse momento, porque, na verdade, a água sobe e naquele momento que a água sobe, para quem não conhece, o nosso interior, as nossas fossas ainda são nos quintais. Isso é um problema muito sério e aqui existe o problema também da leptospirose no momento da descida da água. E nós precisamos dar à população do estado do Amazonas essa condição da água potável para que possa servir essas populações. E essa parceria com a FUNASA vem em um bom momento e o estado do Amazonas, aproveitando essa condição da logística da nossa defesa civil, a FUNASA vem com essa parceria para que nós possamos levar e entregar nesses municípios que estão precisando dessa ajuda nesse momento. O repasse foi feito pela Fundação Nacional de Saúde. Essa ação se dá pela primeira vez no nosso estado. Vamos atender 39 municípios do nosso Amazonas. Aproximadamente 64 mil famílias serão atendidas. Em número de pessoas, mais de 320 mil pessoas vão ser atendidas diretamente com essa água, que vão receber galões de água de 5 litros de água potável em sua residência. Só em água potável, o investimento do governo federal foi de R$ 4.915.000. Além dessa ação emergencial, outros R$ 127 milhões também devem ser investidos no estado até o fim do ano em sistemas de abastecimento de água e rede de esgoto. 313 mil pessoas devem ser beneficiadas com a água mineral. Vão ser distribuídos 2 galões de água por pessoa. Segundo a Defesa Civil, outras 9 cidades estão em situação de alerta da enchente, entre elas Manaus, e 2 em situação de atenção, Borba e Novo Airão. E ontem uma embarcação que vinha de Parintins para Manaus foi a pique no meio do rio Amazonas. Os detalhes com o repórter Tadeu de Souza. Boa noite, Marcela. Nós estamos aqui na agência da Capitania dos Portos de Parintins. A Marinha abriu um inquérito administrativo para apurar as causas do naufrágio da lancha Zé Machado. Fato ocorrido na tarde de ontem, nas proximidades da cidade de Barreirinha, que fica a 331 quilômetros de Manaus, no local conhecido como Furo das Piranhas. Não houve vítimas, apenas prejuízos financeiros. O agente da Capitania dos Portos de Parintins, capitão Marcelo Barros, nos dá mais informações, mais detalhes a respeito deste procedimento. Realmente o acidente aconteceu ontem. Essa lancha Zé Machado, ela faz linha normalmente, diariamente lá para Barreirinha. Ela é inscrita na Marinha, ela fez o despacho, ela apresentou aqui a relação de passageiros, 33 passageiros. A lotação dela permitida é 46 e 2 tripulantes. Ela estava correta, estava direitinho. O que aconteceu foi que desprendeu uma mangueira do motor de resfriamento, soltou e com isso fez água. E aí ela foi ao fundo, não totalmente, mas parcialmente. Obrigado ao comandante Marcelo Barros. Volto com você aí no estúdio, Marcela. Obrigada, Tadeu de Souza. A gente muda de assunto e fala do hand spinner, que tem virado o brinquedo favorito de muitas crianças. Mas alguns desses produtos ainda estão sem o selo do Inmetro e, por isso, a preocupação com acidentes aumenta. O aparelho chama mesmo a atenção. São vários modelos, cores, luzes de LED, tem de plástico e até de metal. Alguns são inspirados em personagens e outros têm até Bluetooth. Quem gosta mesmo é a garotada. Vitor viu o hand spinner na internet e logo pediu para a mãe dele comprar. Comecei a ver vídeos no YouTube e me interessei. Aí minha tia falou que não sei, não estava à venda. Ela pediu para a mamãe se ela poderia ter como quando ela comprar para mim.
Aí ela falou que sim, aí minha tia comprou. E até hoje eu tô aqui com esse brinquedo me divertindo muito. O brinquedo já virou uma febre entre as crianças e adolescentes. Por isso é muito fácil encontrar um desses com eles. Eu queria fazer parte dessas brincadeiras assim com fidget spinner, hand spinner. Depois eu comprei um dos melhores, que é o que brilha e a Bluetooth. Nesta loja de acessórios para celulares, por dia, eles vendem cerca de 15. De metal que eles ficam com restrição, mas assim, são até os melhores, porque eles giram bastante, depende muito do cuidado também da criança, né? Mas a ideia de criar o objeto foi de especialistas da saúde, para ajudar a melhorar a concentração de pessoas, hiperatividade e também para diminuir a ansiedade. Mas como a garotada se encantou pela novidade, o que preocupa são os perigos causados por esse pequeno aparelho. Ele é um produto que não pode ser manuseado por crianças muito pequenas, porque existe rolamento, nesse rolamento tem algumas esferas. Se via se soltar esse rolamento ou as esferas e a criança acabar engolindo, que a gente sabe, criança às vezes pega um brinquedo, vai morder ou vai fazer alguma coisa, acaba botando na boca engolindo, pode vir a ocasionar sufocamento. A mãe do Vitor, por exemplo, teve cuidado na hora de comprar. Eu acho que os pais deveriam ficar atentos a se é modelo de plástico, se é um modelo de metal. Eu comprei para o Vitor modelo de plástico. Mas existe um modelo de metal que meu sobrinho tem. E eu acho assim, ele um pouquinho mais assim, perigoso. Assim, se escapar da mão, pode machucar uma outra criança. Segundo o IPEM Amazonas, ainda não foram registrados casos de acidentes com crianças por causa do aparelho no Brasil. Mas a preocupação é que muitos deles ainda não têm o selo do Inmetro. Por isso, uma fiscalização é feita para buscar aqueles que não possuem o registro de qualidade. Nós estamos fazendo fiscalizações cotidianas, certo? Alguns produtos irregulares a gente está recolhendo do mercado. O Ministério da Justiça abriu uma investigação para apurar irregularidades na venda do brinquedo no Brasil. Em outros países, já foram registrados 2 acidentes por causa do aparelho. Uma criança engoliu um dos rolamentos e outra machucou a boca e levou quase 30 pontos. O Inmetro alerta que o produto é contraindicado para crianças menores que 6 anos. E para as mais velhas, os pais devem sempre ficar atentos. Em instantes, polícia investiga a morte de um homem na zona norte de Manaus. E ainda você vai conhecer a lutadora de Quari, Andréa Cerdeira. Depois de ser campeã de jiu-jitsu e boxe, ela quer brilhar no MMA. Já, já.